Venha conhecer o Edifício Roma. Salas amplas, estacionamento rotativo com acessibilidade. Edifício Roma fica na Avenida Tenente Marques, no coração da Fazendinha. Número 5431. Salas de 57 metros. Venha conhecer o Edifício Roma. Maiores informações, ligue no telefone 011-97538-6271. Edifício Roma. Muito prazer! Nós somos a Multiplique. Somos um provedor 100% fibra ótica com internet de alta velocidade. Estamos aqui, bem pertinho de você. Temos ofertas exclusivas para você, desde games super estáveis até home office profissionais. Quer mais vantagens? Contate-nos e conheça as nossas super promoções. Multiplique Telecom. Você é a nossa melhor conexão. Giovanni Contabilidade. A contabilidade mais conceituada de nossa região. No momento certo, para a escolha certa. Conduzir o seu negócio ao sucesso. A Giovanni Contabilidade oferece a seus clientes o melhor atendimento com profissionais altamente qualificados. Para melhor atendê-lo, entre em contato com a gente pelo fone 4156-6013. Giovanni Contabilidade. Boa noite. Mais uma terça-feira maravilhosa começando, mais uma semana abençoada por Deus, né? Que Deus venha abençoar a sua residência, né? Obrigado aí pelo carinho, pela paciência, né? E, cara, hoje a gente tem um cara muito especial, a gente vai falar de música realmente boa, né? Eu tive o prazer de convidar essa pessoa e ele aceitou, tô feliz pra caramba, não tem nem o que falar, tô feliz, quando eu fico feliz, eu fico sem palavras, a gente sabe quando é música boa, música de verdade, né, um cara que respeita, né, a música popular brasileira, né, ele se denomina como MBPB, né, música boa popular brasileira, realmente, né, o que falta para os nossos ouvidos. Então hoje ele vem a brilhantar aqui a nossa noite com oferecimento de Nostra Casa, uma casa maravilhosa que daqui a pouco eu vou falar para vocês.
Pedro Luiz. Boa noite, meu amigo. Que Deus boa abençoe. Boa noite, querido. Boa noite. Grande honra. Aí, chegando. Grande honra. Cara. Boa noite a todos. Vamos que vamos. Tem muita coisa para falar. Então começa cantando alguma coisa para gente. Com vocês, no programa É Show, Pedro Luiz. Música boa. Tristeza é senhora, desde que o samba é samba, assim a lágrima clara sobre a pele escura, a noite a chuva que cai lá fora. Tudo demorando em ser tão ruim, mas alguma coisa acontece novo quando agora em mim. Cantando eu mando a tristeza embora, o samba ainda vai nascer, o samba ainda não chegou, o samba não vai morrer. Vejo o dia ainda não raiou, o samba é pai do prazer, o samba é filho da dor, o grande poder transformador. A tristeza é senhora, desde que o samba é samba é assim. A lágrima clara sobre a pele escura, a noite a chuva que cai lá fora, solidão apavora, tudo demorando em ser tão ruim, mas alguma coisa acontece agora em mim. Cantando eu mando a tristeza embora, cantando eu mando a tristeza embora, cantando eu mando, cantando eu mando a tristeza. Rapaz, viajei agora, hein? Até me arrepiei todo. Grande Caetano Veloso. Música boa é outra coisa, né? Boa. Grande Caetano Veloso. É, gente, isso é o elixir para os nossos ouvidos. Né? É bom demais, eu, cara. Eu sou apaixonado, eu sou suspeito de falar. É. Ah, cara, tava faltando isso aqui, viu, no programa. Só tem a agradecer, não tem agradecer, outras coisas. Eu que agradeço. Cara, fantástico. Bom, tá incrível. É, gostou? Oh. É a segunda vez que você vem. Quando você veio na outra, né? Outro local. Deus, tá incrível. Deus vem abençoando. A gente graças vai... a Deus. Deus é Pai, né? Deus é maravilhoso. Exatamente. Gente, hoje a gente tem uma resenha super gostosa aqui, né? A gente não tem script, que a gente até combinou aqui. A gente vai bater um papo aleatório aqui. Quem quiser perguntar alguma coisa, deixa para vocês, né? Eu vou fazer minha perguntinha básica, lógico, né? Desse cara maravilhoso que a gente já sabe. Então, o que eu tenho para perguntar, Pedro, por que o MPB na sua vida? Ah, uma pergunta que a resposta fica longa, mas eu vou tentar resumir aqui. Sim. Para mim é uma das melhores músicas do mundo, se não for a melhor música do mundo. Tá? Quando bem tocada. Bem tocada. Uma boa música brasileira.
Por isso que você colocou bem MPB, música boa popular brasileira, que eu escolho a dedo mesmo. Né? Nessa parte eu sou chato. Tem muita gente que fala que eu sou chato. Mas eu gosto de música boa, eu gosto do samba bom, eu gosto do sertanejo bom. Qualquer música tem que ser bem tocada, elaborada, com harmonia, com melodia. Tratada com carinho. Tratada com carinho. Não fazer música de baseada como a gente está vendo por aí. Exato, muita poluição. Não, muito. Sonora. 90% que está tocando aí, eu vou te falar. Eu não ouço, né? Então, sim, eu escolho aquilo que eu ouço, né? O que não dá para ouvir. Eu não consigo ligar a rádio hoje. É. Não consigo. Bom, vocês vão ver que hoje o papo aqui vai ser extremamente musical, mas musicalmente perfeito, porque eu ouço esse cara... Quando eu ouço esse cara tocando, é sensacional, não tenho o que falar. Né? A gente se encanta com o jeito que toca, o prazer de tocar a música popular brasileira. Né? De outra forma. Né? Então a gente fica muito... Então, assim, hoje, especialmente com o oferecimento da nossa casa, que daqui a pouco, tá vendo? Foi... Deus que mandou, né? Foi na hora certa, né? Deus não tarda nem falha, não. Ele manda sempre na hora certa. Então eu tive um prazer de conhecer uma pessoa maravilhosa que vocês também terão a oportunidade de conhecer. O nome dele é Gil, né? Superchefe. Ele com a esposa. Tem que valorizar. Cara, é a Itália em Cajamar. Um pouquinho do tempero da Itália em Cajamar. Umas massas deliciosas. Né, a gente vai falar bastante aqui, o programa todo aqui, com muito carinho, vá lá, deliciar, né, uma feijoada top, que eu experimentei com muito orgulho, né, não tenho o que falar, então daqui a pouco eu vou passar o endereço tudo certinho, a casa, nossa casa aqui, ó, nossa casa Trattoria, né, gente... Você aí que tem preguicinha de cozinhar, né? Você no final de semana, você que mora em condomínio, né? Condomínio é uma coisa, né? O cara quando muda pra condomínio, final de semana é pizza, fica em casa. Fica em casa. Ah, mas não vou fazer comida não. Aí a esposa olha pro lado assim. É bem isso. O que, que a gente vai comer hoje? Hã? Vai na Trattoria. Pronto. Sim. Né? Coisa boa, coisa fina, chique, não é muito, não é caro, gente. Porque assim, quando a gente fala de coisa chique, o pessoal acha que tem que ser caro. É aquele, né? E não precisa, é um preço justo, né? Que cabe no bolso de todo mundo. E você vai fazer aquela refeição maravilhosamente bom. E lógico, logo mais, né? Voltando às atividades normais, Pedro Luz está lá de lá fazendo aquele MPBzinho. MBBB. Bem gostosinho para vocês, tá bom? Você sabe que o MBBB, na verdade, é justamente para sair dessa sigla MPB, sim. Porque tudo agora é MPB. É, tudo é. Inclusive coisas ruins que nós estávamos falando agora há pouco, sim. É também MPB. Então, sim, eu coloquei uma sigla MBBB, que é música boa popular brasileira. Quem me contrata já sabe o que vai ouvir. Isso é maravilhoso. O bom é ser natural. Sem dúvida. Né? Ser natural verdadeiro e sempre. Verdadeiro sempre, né? Porque eu acho que isso é a porta de entrada, né? Saber respeitar, né? É que nem a gente fala, mas é das músicas em si, mas respeitando todo mundo. Sem dúvida. Né? Sem dúvida. Nada contra ninguém. Exatamente. Absolutamente. Né? Até porque o músico ele gosta de tudo, ele é eclético. Claro. Só que é aquilo, ele sabe... limar, né? Ele sabe peneirar, vamos dizer assim, né? Exatamente. Eu tive uma infância bacana, tive pais maravilhosos. Meu pai e minha mãe tinham ouvido super afinados, né? Sim. Meu pai me colocou, eu tinha 13 anos de idade para ouvir Nat King Cole. Você entendeu? Frank Sinatra. Então eu fui alimentado com música de qualidade. Então não é que eu seja isso, seja aquilo. Não, eu fui alimentado com esse tipo de música. Então não me vejo fazendo qualquer tipo, qualquer música. Educação cabe. Educação. Cada um. Falta. Eu acho que se você educar seu filho, não que ele vá fazer aquilo, não, mas a sua parte. Mas ele vai ter um time, né? Aquele minha filha tem 24 anos de idade.
Sim, deve estar por aí com a gente, Isadora. Ah, que maravilha. Daqui a pouco a gente vai ver quem está aqui. Ela já tem bom gosto. Ela gosta de tudo um pouquinho, mas ela sabe o que é bom. Ela sabe do bom samba, ela gosta de samba, ela sabe o que é um bom samba. Sim. Ela me indicou há pouco tempo, dois grupos de samba maravilhosos aí. Então. Não recordo o nome agora, mas ela realmente é bom. Ela já sabe, já curtiu. Já tem a essência do negócio, né? Isso é muito, muito, muito legal, muito gratificante. Sem dúvida. É sinal que nosso futuro também não está perdido. Não, tá. Tem muito jovem por aí. Tem. E quer não, tem um lado bom. Porque, assim, quer não, muitos estão procurando estudar. Sem dúvida. Né? O que você via antes para hoje, antigamente não. A pessoa encarava, vou para a noite, não. Mas hoje não. Hoje você consegue ver muitas pessoas procurando aprender, estudar, Então, assim, por mais que a gente ainda assim tem músicos ruins, mas estão procurando evoluírem, né? Então, isso é bom, isso é legal. O músico tem que saber. Músico não só o músico, né? Mas falando de música, que é nessa área, o músico tem os seus limites. Ele tem que saber o que é bom para ele, né? E não tocar simplesmente, tu fala assim, não, eu quero fazer isso porque eu quero ser artista, né? Tem aquela ilusão, né? Eu quero ser artista. É bonito ser artista. E não é bem isso. Né? É fácil. Não é fácil. Não é fácil. É trabalhoso. Né? Tem mais de 30 anos aí trabalhando e não é fácil. Né? Então, eu consegui ter a minha identidade. Hoje eu tenho minha identidade. Eu sei o que eu faço. Hoje o Pedro Luiz vive disso? Vivo disso há 30 anos. Olha que maravilha. Vivo disso há 30 anos. Eu pago minhas contas com a minha música. Isso é maravilhoso. Então eu já sou um vitorioso. Quando a pessoa fala assim, você faz sucesso? Eu faço sucesso. Só não sou famoso. Mas eu faço sucesso. Exatamente. Eu vou me apresentar. Eu estou me apresentando agora muito em Alphaville. Sim. Na casa das pessoas. As pessoas me chamam para tocar nas salas. Sim, sim. Né? Acabei de fazer agora, sexta-feira passada. Então eu faço todos os condomínios, eu fiz todos. Sim. As pessoas me recebem na casa. Bem reservado? Bem reservado. Ali na sala, cantando para um grupo de pessoas, 25, 30, 40 pessoas e tal. As pessoas param para ouvir e saem contentes. Então isso é meu maior prazer. Para tomar um vinho. Nossa. Porque se você ouvir realmente a música boa, é degustar um vinho. Exatamente. De boa qualidade. Exatamente. Né? Sentir o prazer de... Sem dúvida. Isso é muito bom. Deixa de ser uma degustação. Oh, com certeza. Gente, quero ouvir mais um pouquinho de Pedro Luiz com vocês. Olá. Nosso amigo aqui, sensacional. Vou fazer uma música agora chamada É Preciso Perdoar. Essa música é uma das 5 músicas brasileiras mais tocadas no mundo. E o Brasil não conhece. São dois baianos que fizeram essa música, Alcivando Luz e Carlos Coqueijo. São dois baianos. E essa música é fantástica. Não é show, Pedro Luiz. Madrugada já rompeu. Você vai me abandonar. Eu sinto que o perdão você não merece. Eu quis a ilusão, agora a dor sou eu. Madrugada já rompeu. Você vai me abandonar. Eu sinto que o perdão você não mereceu. Eu quis a ilusão. Tem
que sofrer se o pranto se acabar. Madrugada já rompeu, você vai me abandonar. Eu sinto que o perdão você não mereceu, eu quis a ilusão. Amigo, eu já tô chegando aqui no pessoal aqui, gente, obrigado pelo carinho, vocês que vamos compartilhando lá, entra lá, arroba Parna TV, tá bom? É, no programa É Show, pra você também tem o nosso Insta lá, programa.eshow, tá bom? Só procurar lá, se inscrever lá, começar a seguir a gente lá, que toda terça-feira tem coisa boa, né? Tem coisa da nossa região, tem coisa fora da nossa região também, né? A gente vai trazer, sempre tentar trazer o melhor para vocês, tá bom? Gente, eu tô aqui com ele aqui, ó. Alan Voz, Pedrão Monstro. Ah, Alan. Esse abraço, eu Alan. Paro para ver e assistir. Até eu, meu amigo. Quem mais aqui? Poemas da Voz da Alma. Boa noite. Que prazer estar aqui apreciando Pedro Luiz. Essa fera musical. Meu, você tá sendo... O cara é fenômeno. Tem toda certeza, toda a razão do mundo. Desconversando, adoro o trabalho do Pedro, uma sensibilidade linda para interpretar grandes clássicos da música brasileira. São poucos, muito viu? Obrigado, são, muito poucos, são poucos. É, Gilmar está aqui também com a gente. Pedrão, manda muito bem, verdade, realmente, isso é verdade mesmo. Obrigado, bom, e aqui a Poema da Voz, que eu não tenho o nome dela aqui, mas está aqui, ó, Poema da Voz da Alma. A primeira vez que eu ouvi o Pedro, eu viajei nas escolhas musicais. É, eu acho que ele faz isso aí com o maior carinho do mundo, pensando em você que gosta realmente de um bom ingrediente. Cara, aqui é sensacional. Suzy Souza Silva. Minha sobrinha linda. Meu tio canta demais. Oh, de verdade, amo, exatamente. Amo. Levando sempre o melhor da música boa, popular brasileira. Boa, Gilmar. A nossa casa tratória tem a honra de ter Pedro Luiz como um grande músico que faz parte do nosso dia a dia. Isso é verdade. Gilmar tá aí, tá online, hein? O Gil. Aê, grande Gil. Grande chefe. É, excelente pessoa, viu? Eu super. Falo isso porque a gente se sente. Parceiro. Exatamente. É irmãozão. Deus abençoe, viu, Gil? Que você prospere cada dia mais, tá? E tem aqui também a nossa casa, que já puxando o aqui. Uma casa com 30 tipos de massas. Ah, deliciosa, né? A gente vai degustar tudo uma daqui feio, a pouco. Com carinho, isso. Tem mais de 30 tipos de massa, pessoal. É só serve à la carte, almoço e janta de terça a domingo, das 11h30 da manhã às 22h30, tá? Eles têm entrega também, entrega pelo delivery, pela plataforma do iFood. E os proprietários Gil e Perpétua. Tenho prazer em atender vocês, viu? Pode ir lá, nossa, procurar, né? É, cara, tudo feito com carinho, né? Tudo bem limpinho, tudo bem organizado, né? E os molhos são feitos lá com tomates selecionados, viu? Sério? É, não é molho comprado em mercadinho, não. É molhos, os molhos são todos feitos lá. Exatamente. E tá aqui, ó. Vai ficar aqui também. É, vou pedir pra produção colocar na tela, tentar colocar na tela aqui. O telefone de contato para vocês que quiserem pedirem lá, tá bom? Meu, faz o seguinte, eu vou falar para você aqui, ó, eu me garanto, faz um pedido, primeiro pedidinho lá, que depois vocês não vão deixar de pedir, tá bom? Porque, ó, fala a verdade. Não, impressionante, 96221-9889, repetindo, 96221-9889.
liga lá, eles vão te atender com o maior carinho do mundo, né? A sua comidinha vai chegar quentinha, fervendo, tá bom? Que é o cargo-chefe deles lá e vai te entregar no mais rápido possível, tá bom? Tá aqui falado, a gente vai continuar falando. Tá aqui a nossa casa, Tratória, fica ali em Cajamar, no IPs, tá bom? Bom, tá chegando ali, ó, Isadora Souza, o minha melhor... Filha. Sua filha? Minha filha. Prazerzaço, viu? Que Deus essa abençoe. É isso aí, ó, tá vendo? Prestigiando o paizão. Te amo, mozão. O melhor de todos, realmente, realmente. Oh. É, linda. Estilo é lindo sempre. É, ele tá com o cabelo meio que bagunçado aqui, mas tá valendo. É, o pensamento foi fazer um cabelo bacana e tal, mas diferenciado, né? Mas tá, você pode tá ver que não tem frizz. Né? Cara, deixa eu te perguntar. É, o que fez você vir pra música? Qual que foi esse segmento aí? Pô, paixão. Não, vou cantar. Paixão. Vou cantar. Paixão. Sério, bateu paixão. Aquele... Eu lembro, essa história é bacana, porque... Não façam isso. Sério? Eu abandonei a escola pra viver de música, pra fazer música. Sério, cara? Eu falei com um professor, eu lembro até hoje, um professor de matemática. Lá atrás, na quinta série, eu falei assim, eu vou cantar. Mas estuda, eu falo assim, não, mas eu quero cantar, eu não sei, eu quero estudar música, eu quero fazer música. Ele falou, rapaz, mas pensa bem, tá bom, peraí, continue estudando. Eu falei assim, mas aonde eu vou usar isso aqui para minha música? Né? Aí, mas estuda, cara. Minha mãe também. Mas meu pai me apoiou muito. Sério? Meu pai corria comigo, comprar caixa. Comprar. Tinha um violãozinho. Violãozinho, parecia uma lata, velho. Sabe tocar, parecia uma lata. E foi até hoje. Tonantão? Não, não sei se era tonantão, era pior que isso. Cara, era feio o negócio. Sério? Eu lembro que eu fui tocar com um guitarrista de Jundiaí. Toca comigo até hoje. Deve estar por aí também, o Juca. Um dos maiores guitarristas de Jundiaí, diga-se de passagem. E ele falou pra mim, falou, rapaz, você canta bem, tem um repertório bacana. Esse violão, isso é uma porcaria. Dali, então, eu falei, vou empenhar pra comprar um violãozinho decente, pelo menos. Né? Mas é gratificante quando a família dá apoio também, né, cara? Mas foi meu pai e minha mãe que queriam que eu fosse engenheiro, que eu fosse advogado. Engenheiro, mas depois que ela viu eu chegando com o meu primeiro cachê em casa, sim, aquele dinheiro bacana, que bacana, cara. Bacana. São para poucos, né? É pra poucos. Porque, não assim, é... Você, eu sei você, que não foi você fácil. É músico, você sim. Sabe. Ah, não é fácil. Não é fácil. Não. Não é fácil. A gente, por mais que muitos se iludem, né? É tanto que, assim, banda musical tem... Da noite pro dia aparece 30. Músicas, né? É. Então, a gente... As pessoas vêm achando que é... Mar de Rosas. Ah, porque eu tenho um amigo que tem uma casa. Você vai lá, você só vai ficar ali. É. Certo? De repente, mente não agrada também. Não. Então, assim, é difícil. É um trabalho contínuo, né? Você não pode parar. Você tem que estar sempre visitando novas casas, novos lugares, espaços. Colocando a sua cara ali. Mostrando. Tem que se mostrar. Sim. O segredo do músico que tem qualidade, que sabe que tem uma qualidade, é se mostrar. Vai se mostrar, né? Muitos músicos tocando, por exemplo, na Paulista, aos domingos, à tarde, vai tocar na Paulista. Sim. Você sim. Sabe quem passa. Exatamente. Alguém, de repente, quer a sua música. Exatamente. Então, tem que se mostrar. É. O grande segredo é isso. É, ter força de vontade e coragem, né? Exatamente. Tem que ser corajoso. Meu querido, se você vai com a TV aberta, cobra-se uma fortuna para fazer divulgação. Sim. Então, quanto você vai pagar para, por exemplo, se apresentar no Ibirapuera no domingo à tarde com a sua caixinha, com a sua... Gasolina, pedaço. Vai gastar o seu tempo. Vai fazer uns 5 minutinhos, 10 minutinhos numa Globo da vida. Não vai, né? Não vai. Quase não. Meio milhão. Sim. É difícil, é difícil. Então, difícil. Quer dizer, vai tocar na rua, vai tocar nos espaços. Exatamente. Shopping. E eu acho assim, eu acredito assim, menos é mais, né? Sem dúvida. Então a gente vai pô, um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Quando você pensa que não, você tá vivendo daquilo ali sem precisar ser famoso. Exatamente. Entendeu? Porque eu acho assim, hoje você tá numa condição, muito melhor que muitos músicos famosos aí. Porque fica só esperando. Minhas contas com o que eu exatamente. Posso, pra mim já é uma não, eu digo assim. Por quê?
Lógico, tem todo um, os músicos já que é fábrica, né? Que eu costumo falar assim, ah, já são fábrica. Ali já é uma empresa. A gente tá falando aí, vai, vamos falar de Djavan, é uma empresa, né? Então já não é mais. Então os caras, os promoters já procura, vai lá, já trabalha por si próprio. Mas tem aqueles que tudo tem a ver com mostrar, né? Sim, porque exatamente. Porque o Djavan tem que se mostrar para ser empresa. Com certeza, que é. Com certeza. Gustavo Lima teve exatamente, que se mostrar para ser empresa. Exatamente. Então, e é seu Jorge? Exatamente. Então tem que pôr a cara para bater. Entendeu, né? É poucos que chegam ali e nascem virado para a lua, sim, né? Sim. Então, mas ainda assim é mesmo... É uma máquina, porque a indústria é tudo paga, né? Sim. Como nós conversamos agora há pouco, nem todo mundo está lá por talento. Exatamente. Está lá por grana. Por status. Status. Investimento é pesado. Sim. É muita grana. Né? Então, quer dizer, eu batalho 30 anos, mas eu não tenho grana. Se eu tivesse grana, eu estaria lá. Sim. Numa mídia gigantesca aí, virando também... Em outro status. Né? Mas também hoje eu não almejo mais isso. Não penso nisso. Almejo trabalho. Eu quero trabalhar. Exatamente. Fazer isso aqui, que é o que eu gosto. Uhum. Trabalhar com música de qualidade, mantendo a qualidade. Sim. É isso que me interessa. É prazeroso ouvir. A pessoa no outro dia chegar, putz, ontem ouviu uma música tão gostosa, quando sabe? Eu saio da casa das pessoas, as pessoas falam assim, cara, que música gostosa. Maravilha, vou dormir bom. Feliz, vou dormir contente, você alegrou a nossa festa. Isso pra mim. É, nada muito extravagante, nada. É, do mesmo jeito que entrou. É natural. É, exatamente. Natural, é a troca todo dia. Sim, sim, sim. É, e quanto ao seu repertório, assim, você escolhe ou vai de momento mesmo que está rolando ali? Olha, por exemplo, hoje eu não toco essas coisas tão na mídia de hoje, eu não toco. Sim. Não toco. Então, quem contrata já sabe que não vai ouvir o que está tocando. Não vai ouvir. Isso é fato. Eu escolho músicas que têm uma história. Sim. Né? Então você vai no repertório da MPB em geral, você vai pegar Djavan, você vai pegar Tom. É, música que é sucesso pra vida, né? Na verdade. Não, não é momentânea, nunca, né? Não, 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 exatamente. Essa música, por exemplo, aqui que eu acabei de cantar agora, do Carlos Coqueiro, Suzano Luz, essa música foi lançada com João Gilberto em 1959, que ele levou essa música para os Estados Unidos. Olha aí, que os americanos abraçaram e todo mundo gravou. Sim. Grover Washington Jr. gravou, instrumental essa música. Miles Davis gravou essa música. Cesária Évora gravou essa música. Essa música foi gravada em 1959. Sim. Ele morre. Todo mundo gravando essa música até hoje, até os dias de hoje. Sim. Isso é música. Entendeu? Sim. É o que eu falo. Você pega uma música de 4, 5 anos atrás aí, que estava na mídia. Exatamente. E quando lembra é momentâneo. Passou ali, tocou bem, não tocou a mim. Não tem valor, exatamente, significativo, como de coração, de alma. Não fez parte de uma história. Sim. Música tem história. Você pegar você, sua esposa, você vai ter uma música lá com a sua esposa, uma sim, história lá, seu namoro, né, sua filha, e assim por diante. Música tem que ter história, tem que se manter na história. E fica. Isso é maravilhoso. Sim. É tanto que, não sei se você tem música, já, música autoral, tal, né? Já gravou alguma música e tal. Eu acredito que você deve ter estudado cada palavra, cada. Né? Cara, a história, o início, o meio, do fim. Tem porque hoje, para você gravar qualquer coisa, é fácil. É. Certo? Hoje, para você gravar qualquer coisa. É tanto que você. Música, você pedir música, vai receber um monte. Um monte. Sim. Agora aquela música que vai bater mesmo. É difícil. E temos muitos bons compositores. Mas, eu até parei de compor por isso. É. Eu tenho músicas lá na gaveta. Por quê? Eu comecei a ver que o brasileiro não conhece a sua obra. Sim. O Brasil não conhece o Brasil. Verdade. Não conhece. Se eu falar aqui 10 nomes de artistas que eu sigo e recomendo, a grande maioria não vai saber quem é. E também nem vai dar ouvido. Nem vai dar ouvido. Nem vai dar ouvido. Quem? Exatamente. Quer ouvir, exatamente. Ouvir,
vai ouvir qualidade. Exatamente. Né? Qualidades internacionais. Qualidades internacionais. É, o bom músico, mesmo, aquele cara que toca um teclado e tal, você vai, você acha que ele ouve o quê? Ele ouve coisa boa. Né? Se ele toca bem, automaticamente ele vai... O cara vai procurar outros ares. Você acha que ele vai ficar só naquele... O cara, aquele pianista do que toca o sertanejo lá, você acha que ele escuta o sertanejo? Não. Ah, você acha que ele estudou o quê? Estudou clássico, estudou... Bar, né? Estudou jazz. Exatamente, sim. Exatamente. Esse é o feeling da coisa, né? Que muitos não entendem. Às vezes o cara está tocando uma percussão, mas não entende o instrumento que ele está tocando, né? Não tá, percussão é ela, com certeza. Exatamente. Um, né? Bom pandeirista, por exemplo, você pega um bom pandeirista, né? Vitidista, no caso. Ou bom pandeirista, é difícil achar. Lógico que é. É difícil achar. Um dia eu procurei. Pega um show de samba, eu fiquei com um bom pandeirista e foi difícil achar. Com certeza. É o que eu tô te falando. Eu tava comentando esses dias que a gente foi no estúdio e tal, o cara falou, ah, você vai gravar o pandeiro? Vou. Então, mas vem cá, eu vou afinar o pandeiro aqui, mas que tom que eu afino o pandeiro? Eu falei assim, como assim? O cara vai afinar o pandeiro? Como assim? Afinar no tom ainda? Né? O cara vai afinar o surdo lá. Pô. E tem afinação. Tem afinação exata. É. Né? Aí o cara vai fazer... Não, isso faz todo... Isso daí vai fazer toda a diferença no ao vivo. Sim. Você pensa que não, né? Por quê? Por que que muitos sofrem passando som? Ah, por que que muitos caras chegam e vai passar o som, fica meia hora ali, pum, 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 e... Dá mais agudo. E o cara, aí não chega. Por quê? Porque não tá no tom. Tá desafinado. Né? Afinação é tudo. Exatamente. Isso é no modo geral. Até aquele ping que o cara faz ali, tem a hora certa. Triângulo. Exatamente. De bater, certo? De colocar, porque é uma nota musical que sabe. Sim. Então... Não, eu não vou pegar aquela nota musical e colocar. É um si ou um fá? Não dá. Não dá. A conta não fecha. Não fecha. Então, tá vendo? Viu o papo que a gente tá batendo aqui? É isso aqui. Eu falei pra você que a gente ia desenrolar nisso. É um papo gostoso. A gente fica horas aqui. Exatamente. E eu não gosto disso porque eu paro de ouvir. Eu quero ver você cantando, cara. Toca mais pra gente aqui. Canta pra gente aqui no programa. Gente, com vocês, esse cara maravilhoso, Pedro Luiz. O melhor do MBPB. Música boa, popular brasileira. Boa demais. Dorival Caymmi. Chama o pessoal, vem curtir música boa. Rosa morena, onde vais, morena rosa, com essa rosa no cabelo e nesse andar de moça prosa, morena, morena rosa, ei rosa. Morena, onde vais, morena rosa, com essa rosa no cabelo e esse andar de moça prosa, morena, morena rosa, rosa morena. Está esperando pra te ver. Deixa de lado essa coisa de dengosa. Anda rosa, vem me ver. Deixa de lado essa pose e vem pro samba, vem sambar. E o pessoal tá cansado de esperar, oh rosa. Que o pessoal tá cansado de esperar, morena rosa. Que o pessoal tá cansado, rosa, morena. Onde vais, morena rosa?
essa rosa no cabelo e esse andar de moça prosa. Morena, morena rosa, rosa morena, o samba está esperando, esperando pra te ver. Deixa de lado essa coisa de dengosa, anda rosa, vem me ver. Deixa de lado essa pose, vem pro samba, vem sambar, que o pessoal tá cansado de esperar. Oh, rosa, que o pessoal tá cansado de esperar. Morena rosa, que o pessoal tá cansado de esperar. Vira rosa, que o pessoal tá cansado de esperar. Ei, rosa, é show, é show, é show. Música boa, popular brasileira, é demais, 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 demais. Gente, hoje estamos com essa pessoa maravilhosa aqui, Pedro Luiz. Pode contratar esse cara, que esse cara é maravilhoso, vai fazer qualquer um que tiver nervoso aí ficar tranquilinho, tranquilinho, ouvindo música boa. Aí você que tá, você que tá brabo aí, acha que mano, escuta música boa, calmaria, né? O cara aqui é um verdadeiro suco de maracujá, né? Tranquilidade, isso é maravilhoso, é sinal que é, a gente consegue ouvir cada palavra, né? Cada sinceridade na palavra cantada. Isso é maravilhoso. Cara, parabéns. Fico feliz, fico feliz. Isso é bom demais. Eu, pra mim, poder fazer esse tipo de música, poder levar alegria, né? Exatamente. Na verdade, eu gosto muito disso. É um prazer ter. Exato. Legal. E aí, como é que tá? E os shows, as agendas de shows? Graças ao bom Deus, tá tudo perfeito. Esse final de semana tem alguma coisinha? Final de semana eu tô no Ipiranga. Ai, que fazendo no Ipiranga, uma casa fantástica, só que não recordo o nome, uma casa. Vai ser Boda de Prata, sim, de um casal de amigos. Eu e a Márcia Costa, que é uma cantora que eu produzo. Estou produzindo já a Márcia Costa há 2 anos. Aí, deixa eu te falar uma coisa, puxar esse gancho aqui. Você que quer fazer igual o Pedro Luiz, né? Não tenha medo, não. Entra em contato com a gente no Instagram ali, né? Pelo link ali. Chama a gente no direct lá, né? Cara, o espaço aqui é de vocês. Isso aqui é pra vocês, né? A gente fez esse programa pra bater esse papo gostoso, descontraído, sabe? E não precisa ter medo, que a gente não vai, não é nenhum bicho de sete papão. O Pedro Luiz tá maravilhoso, né? Tá vendo aqui. É uma conversa descontraída mesmo, pra saber. Né? Se você quiser falar de você, você fala, não tem problema. Se você quer bater um papo de música, quem vai dar a direção aqui é você, que é o nosso convidado. Então, não importa o estilo de música, né? Vem aqui mostrar o seu trabalho. Se você quer, tem um trabalho, né, a ser mostrado para as pessoas, vem aqui. Toda terça-feira o programa é show, né? Sinta-se convidado, né? Nossa casa aqui é a sua casa. Pode vir, porque a gente vai te receber de braços abertos, né? E tentar fazer o melhor para você, tá bom? Então fica aqui o nosso convite. Sem tá? dúvida. Vale muito a pena. Exatamente. Então, estamos tentando. Né? Não é fácil, mas a gente acredito em Deus que a gente está no caminho certo. Ele age. É, isso aí. Então, recapitulando aí, continuando, sábado, esse final de semana. Sábado em Ipiranga, domingo eu estou em Aldeia da Serra. Aldeia da Serra. Aqui em Aldeia da Serra, aniversário de uma grande amiga, aí, que bem, é a Cláudia. E tá fluindo. Muita coisa bacana rolando. E quem quiser contratar esse cara maravilhoso aqui? Telefone único, 11 944 55 7675. Só não conta com o cabelo arrumado. Cabelo não faz parte do pacote. Não faz parte. Só levo música. Ah, esse cara.
Esse cara, a gente brinca assim porque a gente se deu a liberdade. Com certeza, Deus, né? Irmão é pra isso. Respeitando todo mundo, pelo amor de Deus. Né? Então fica assim. Olha que maravilha. O pessoal ali chegando, compartilhando. É, Gilmar, o número da nossa casa só é zap, tá? Vai direto. Eu vou passar aqui de novo, ó. 96219889. Nossa casa, tá? Se encontra ali no IP, tá bom? É só chegar toda terça-feira. Tem um arroba aqui, ó, também, ó. Arroba Tratorianos. Trattoria Nossa Casa. Tá aqui a nossa casa. Gente, um lugar sensacional, gostoso, ambiente. O dono é sensacional, uma ótima pessoa. Não tô falando isso porque... Assim, o primeiro contato é tudo, né? Então, cara, é um cara... O Gil é realmente aquilo lá. Então, é uma alma muito boa, então vale a pena, né? Vem que vem, tá bom? Olha lá. Márcia Costa. A cantora. Supercantora, Márcia Costa. Sinta-se convidada aqui, viu? Estará comigo no Ipiranga agora, no sábado. Que maravilha. Que Deus abençoe também sua vida grandemente, tá bom? Tá muito. Estamos aqui para servi-la, tá bom? Pode vir em qualquer momento aqui. Só marcar, agendar, tudo certinho. Vem aqui mostrar essa voz maravilhosa. Que se esse cara tá elogiando, então... Esse cara Márcia, estamos juntos já há dois esse anos. Esse cara é chato. Né? Então, beleza. Aqui tem aqui pedindo, se puder pedir música, gostaria muito de ouvir Viagem. Nossa, será que é a música que eu tô pensando? E antes também... Posso fazer um pedacinho? Produção, desce um pouquinho para mim, só para mim ler o que passou ali. Deixa eu ver aqui. Se você não conseguir aqui, eu tento buscar aqui. Pediu o bêbado e o equilibrista aqui, ó. Alan Voz. Pedro. Grande canta. Alan. Então, bom, ele vai tentar relembrar essa outra música aqui pedido também. A viagem, também. Se for essa que eu tô pensando, eu vou fazer um pedacinho. Exatamente. Então já vai na sequência, então. Já vai as duas na sequência. Viagem então. Seria essa, vou fazer um pedacinho. Boa, vou lembrar. Boa. É show. O programa é show toda vez. Meu nome dela pediu? Às 20h30. Ela não tem o nome dela. Põe o seu nome aqui pra gente ali. Poemas da Voz. Olá. Ó, tristeza, me desculpe. Tô de malas prontas. Hoje a poesia veio ao meu encontro. Já raiou o dia. Vamos viajar. Vamos indo de carona na garupa leve do vento macio que vem caminhando desde muito longe, lá do fim do mar. Olha lá, agora apareceu. Os poemas da voz é assim. Maísa, lê da quem pede. Boa. Legal, viu? Ótima música, essa música é linda. Leda. Boa. Boa noite, Leda. Obrigado pelo carinho aí, por estar belo pedido, passando essa noite aqui com a gente aqui, viu? A Leda, acho que não recordo, não sei se é de Osasco. Eu acho que é Osasco, não é Leda. E é uma super escritora. Sério? Ela escreve muito. Agora que põe na voz, ela colocou o nome. Ela escreve muito. Estava agora com aquele pianista que tem problema na mão. Sim. Carlos Martins, não é isso? Ai, que maravilha. O grande maestro lá. Ela estava com ele, fez um poema, inclusive, no palco com ele. Super, legal. Super talentosa. Suzy Souza Silva tá aí também. Minha sobrinha. Que legal. Essa é minha sobrinha ali. Essa daí vai. Essa, inclusive, vou fazer uma propaganda aqui. A Suzy faz os melhores bolos e doces com alta qualidade. Ah, não, só acredito. É minha sobrinha. Eu só acredito se vier um aqui. Ela faz. Eu só acredito se fizer mandar um aqui, eu degusto ao vivo. O doce dela é impressionante. É sério? Os bolos que ela faz para festa é os melhores. Não é por ser minha sobrinha. Façam o teste. Cara, eu sou. E cobrem de mim depois. Eu sou cobaia, tá? Ela é sobrinha. Olha lá, ó. Jandira, pô. Jandira, é de Jandira. Quase acertei. Jandira é Osasco, não é?
Jandira, Jandira, não, Jandira, Jandira Itapevi. Lá do Itapevi. Exatamente, é. Exatamente, exatamente. Jandira. Exatamente. Grande poeta, grande poeta. Aí, é isso aí. Bom, hoje estamos com esse cara maravilhoso, Pedro Luiz. E quem quiser contratar o Pedro Luiz, fala aí pra gente aí. Ah, olha, deu branco. 11-9-4455-7675. 11-MBBB. 11-9-4455-7675. E o cara tem estilo, hein? O cara é sacanagem, o cara tem estilo. É isso aí, tá vendo? Bom, gente, é o seguinte, você que quer ter aquele almoço maravilhoso, mostra a casa, vai servir o melhor da Leandro também tá ali. Da região aqui. Tá aí, Leandro, Leandro? Leandro. Oh, Leandro. Leandro, beleza. É um cantor também, canta também. Isso o Leandro. Aí, olha. Cantor também? Cantor também. Aí, é o que eu tô te falando. A gente precisa disso. Vai ser meu novo aluno logo, logo. A gente precisa disso. Grande viu? Leandro. Quando tiver um trabalho, quiser mostrar o seu trabalho, sinta-se convidado aqui, tá bom? Conhece tudo de música, Leandro. É. Conhece tudo de música. E eu vou falar mais. Com oferecimento de Multiplique Telecom, com vocês, Pedro Luiz. Vamos lá. Ele pediu Emílio Santiago. Você me acompanha aí. Vamos lá. Eu acompanho essa pera? Você tá maluco. Tantas palavras, meias palavras, nosso apartamento, um pedaço de cegou. Me disse adeus no espelho com batom. Vai me estrelar, iluminando toda essa cidade com um céu de luz neon. Seu brilho silencia todo som. Às vezes você anda por aí, brilha de se entregar, sonha pra não dormir, vai além. É quase sempre eu penso em te deixar, é só você chegar, eu esquecer de mim. Olho pro céu e vejo como é bom ter as estrelas na escuridão. Você volta pra Cegon. Cara, viajei agora, você acredita? Eu fui lá pra 1999, cara. Eu te contei, falei pra você. Viajei. Eu tive a honra, o prazer de ganhar um festival lá no Viva Brasil com essa música, Saigon.
E esse dia foi maravilhoso demais, né? Eu gosto de compartilhar, a gente gosta de compartilhar as vitórias, né? Lá em Santo André, no Brasil, esse dia foi maravilhoso. E agora, ouvindo você cantando, passou um filme na cabeça aqui, cara. Foi lá. Nossa Senhora. Por isso que eu falo, tá vendo? Música é história, exatamente isso. É, exatamente. E tipo assim, toda música... Ela vai te mandar o doce. É, quero ver, hein? Vou cobrar. Eu sou... A Marinha Carvalho. Meu nome é Anderson Gonçalves Formiga, tá? É só pra você ter uma... Você vai amar, ela... Que Deus abençoe, viu? É isso mesmo. Bom, então, aqui falando, tem as músicas que impactam, dá um impacto na nossa vida, né? Tem as músicas que, né, que causam pica, né? Então, a gente quando ouve, assim, esse cara viaja e realmente... Eu acho que música, esse é o poder da música. É o feeling da tem que ser dessa forma, se não for dessa forma, não interessa. É verdade. A música tem que te tocar, né? Exatamente. Te abraçar. Exatamente. Na verdade, é ocasião também, né? Bom, se você vai para uma balada, não, você vai ouvir música de balada. É, claro. Certo? Pô, mas se você está em reunião com a sua família, você vai ouvir música boa. Você tem que ouvir. Eu não vou chamar não vai balada, certo? Se você chama... Eu acredito que esse é o seu público também. É, o meu público, eles gostam de ser abraçados assim. E eu gosto de ser abraçado também. Então, é uma troca de energia. Energia boa. Exatamente. Essa energia boa. Eu mando para eles e eles mandam de volta. Cara, em sorriso, em carinho. Assim. É top, né? Isso é maravilhoso. Fantástico. É a mesma coisa, você está almoçando bem na casa daquela... Aquela temperinho lá atrás, temperinho de mãe, que você passa muito tempo longe quando chega. Eu lembro da comida na lenha. Meu Jesus. Quem não comeu comida na lenha não comeu direito. É verdade. Não sabe o que é comida. Até o café feito na lenha é diferenciado. Maravilhoso. A gente fala assim. Eu lembro que eu toquei muito em Minas Gerais, sul de Minas, Cambuí, Camanducá, eu ia tocar muito lá com o trilho. E eu voltava para casa mais gordinho, não sei por quê. Eu não entendo. Tinha alguma coisa. É, lá. Diferenciado. Cara, né? Que delícia. Diferenciado. Maravilhoso. Gente, hoje a gente está tendo esse papo gostoso aqui, né? É sensacional. Bem diferente de muita coisa, assim, que é que muita gente espera as coisas, né? E assim, almeia e sonha, né? Fica sonhando, não, iludido e tal. Nossa, não. Mas aí chega a ver aquele descontração gostosa. Não tem. É aleatório, né? A gente olha aqui, tá olhando o celular, tá lendo. Não, tô não, tá aqui, ó. A gente tá olhando aqui o que o pessoal aqui às vezes demora um pouco subir, a gente, né? É. Que vai, tem um delayzinho e então, tal, né? Aquele famoso delayzinho. Então a gente, parte. Né? Então a gente. E falar em delay, deixa eu mandar um abraço aqui pro nosso amigo Vanderlei, né? Vanderlei, a primeira vez que você veio foi. Primeira vez que eu consigo com ele. Foi com ele. Figuraça, um grande parceiro. Cara, grande amigo. Parceiro, amigo, gente boa também. Tá lá no meu Instagram até hoje. É, pô. Fala aí seu Instagram pra nós, qual que é? Pedro Luiz Oficial. Pedro Luiz. Luiz. Oficial. Pedro Luiz Oficial. É Luiz, sempre foi Luiz mesmo ou não? Sempre foi. Na verdade, era Pedro Luiz, que é meu nome real. É certo, Pedro Luiz. Pedro Luiz. O Luiz veio porque teve um grupo carioca, sim, chamado Pedro Luiz e a Parede. Ah, é? Que fez show junto com o Ney Mato Grosso. Ah. Aí quando eu vi Pedro Luiz e tal, tinha um cara que trabalhava com marcas e patentes e falou, meu, entendi. Você vai fazer um CD agora, você não vai ter como fazer o CD e colocar Pedro Luiz. Bom, você falou isso agora, assim, o que que te pedem assim, de diferente assim, pra você tocar assim? Mas no, eu falo assim, no âmbito do MPB mesmo, assim, que você acha assim que um Zé Ramalho, pedem Zé Ramalho. Sério? Pedem Chão de Giz, Chão de Giz é muito pedido. Sério? Uma música muito. Eu já toquei essa música não sei quantas vezes, assim. Só que eu tenho todo um jeito de fazer ela, né? Sim, tem um jeito Pedro Luiz de fazer, né? E as pessoas abraçaram isso, teve gente que falou assim, poxa, Chão de Giz com você é diferente, eu gosto de ouvir Chão de Giz com você. Sério, né? E eu fico feliz por isso, porque você acaba dando uma nova vida para uma obra já, né? Sim, gigantesca, e você dá o seu temperinho ali, pega alguém, né? Isso é maravilhoso. Pô, legal. E várias pessoas, eu toquei muito essa música.
as músicas mais pedidas, né? Sim. Danças, por exemplo, uma música que todo mundo pede. Todo mundo. Onde você vai num bar, a dança. É automático. Rei. Oi? Roberto Carlos. Roberto Carlos, algumas vezes. Roberto Carlos me pede pouco. Incrível que pareça. Roberto certo. Me pede pouco. Me pede mais assim, em dias aniversário de esposas e tal. O cara me pede geralmente pra. Eu tenho tanto. Ah, mas eu quero ouvir uma roupa nova, vai. Roupa nova. Roupa nova. Me pediam muito há uns 15 anos atrás. Cara, eu sou fã daquela música Dona, hoje, você acredita? Hoje não. Hoje o pessoal não me pede mais. Esses traços. Nossa, você tá maluco. Roupa nova é roupa nova, né? Sim. São músicas que faz muito tempo pra, que eu não. Pra você, ó, me arrepiei todinho. Pra você ver. E as pessoas ouviam. É, ouviam. Né? Ouviam. Eu, quando comecei a tocar, já era esse repertório. Eu lembro até hoje, os bares eram todos lotados para ouvir pra esse tipo de música. Exatamente, exatamente. Você entendeu? Então, quer dizer, o que desconstrói essa essência é a mídia. É. É a mídia, a grande mídia. Ela destrói isso. Porque ela distorce. Porque pagam para ouvir só aquela mesmice. E a juventude que está vindo agora acha que a música brasileira é aquilo ali só. Então a grande música fica de fora, porque João Bosco não vai ir na Globo e pagar R$500 mil para aparecer. Ele é João Bosco. Exatamente. O cara toca no mundo inteiro. Os maiores festivais de jazz do mundo hoje tem João Bosco, tem Djavan, tem Gil, tem Caetano. Para você ver, eu inclusive eu até já comentei isso com muita gente, assim, é que tem cantores, artistas mesmo, que eles vendem por si só. Por si só. Né? Já não precisa mais. Não precisa mais. Marisa Monte, para mim, um grande fenômeno. Sim, nacional. Sim. A Marisa Monte, um dia, numa entrevista, ela falou assim: eu não vou em programa, por exemplo, a Banheira do Gugu. Eu sou um artista, que não desrespeita o artista. Exatamente. Então, quer dizer, ela falou tudo. Ela falou, depende de mídia. E o show mais lotado que teve até hoje, no Ibirapuera, ao ar livre, lá teve o show Amigos, que era dupla sertanejas. Teve um show do Rei Charles, que deu 180 mil pessoas. A Marisa Monte, sem mídia, ela colocou 225 mil pessoas na primeira vez. Ela bateu o Rei Charles e bateu os Amigos. Sem mídia. Ela entrou. Pra você ver, né? Pra você ver o poder da música. Exatamente. Isso é maravilhoso, cara. Não tem o que. Não tem. Vai falar o quê? Suzana. Aí, ó, que maravilha. Aí. Suzana Santos está aqui com a gente. Grande Pedro Amigão. Aí, ó, carinho, mostrando carinho. Conheci a Suzana Santos na Vila Mariana. Eu toquei. Sério? Toquei num shopping onde ela trabalhava lá. Pô, que bacana, cara. Que bacana. Grande amiga, grande amiga. Bom. Cara, deixar um abraço aqui para todos os músicos aí, né, da nossa região. Temos muitos músicos bons, né, escondidos. Muitos. Né? Pô, saem da toca, pô, né? Vai lá, se mostra, né? Apareça. Tem muito músico. Né? Então, assim, a gente fica chateado por isso, né? Porque, pô, a gente sabe que tem coisa boa. Então, pô, a chance é essa, tá aqui. É só vir aqui, quer conversar, quer. Ah, quiser que nós põe plateia, a gente põe plateia também. Pô, não é legal você fazer um trabalho para mostrar para sua família, né? Sem dúvida. É legal. Às vezes, que nem, pô, semana passada veio o Galego Silva, cara, um cara fenômeno, gente boa demais, sabe? A família dele toda assistindo na Bahia, lá, lá no Nordeste, lá, todo mundo mandando um abraço para ele. Ah, Alagoas, desculpa. Família toda de Alagoas assistindo e tal. Pô, muito bacana, cara. E ele contou na história dele, fiquei maravilhado. Eu falei, pô, tá vendo aí? Então, né? Tem que arregaçar as mangas e se mostrar. E falha muito. Meu, com certeza, com certeza. Essa interação com as pessoas. Assim, você concorda que faltava um espaço assim? Sem dúvida. Você concorda? Sem dúvida. Então. Nossa, aqui eu me sinto em casa. Pô, legal, cara. Essa é a intenção. Essa é a intenção. Então, fica a dica aí. É ou não é, Pedrão? Fala aí. Sinta-se à vontade. Vem aqui conversar com a gente.
Você também que é dono de empreendimento, quer fazer uma propaganda, né? Vai passar aqui, a gente precisa dessa grade também, né? A gente vai tentar fazer o melhor para você, né? Que quer mostrar o seu trabalho, precisa divulgar, né? A gente tem os nossos preços bem acessíveis, né? Nada que vá te assustar, né? Porque eu acho que ninguém anda sozinho. Não, ninguém anda sozinho. Então, a gente consegue conversar, procurar, tentar ver o que é melhor para você e o que é melhor para a gente também. Então, fica aí a dica, né? Tá aí o nosso amigão aqui, o Gil, que hoje veio aqui, patrocinou esse cara maravilhoso que, pô, vale a pena. Ficou muito feliz. É, Gil, obrigado mais uma vez. E fico aqui o convite para vocês. Pessoal, quem quiser ir lá, olha, mais de 30 iguarias para você degustar da melhor, um prazer do mundo, da melhor forma possível. Fica aqui, nossa casa. Fica aqui em Cajamar, no IP aqui, maravilhoso, tudo bem organizadinho. Gostei também do local, limpinho, né? Bem reservado. Vai lá, pega a família, vai lá, né? Almoçar ou jantar até mesmo. Vai lá conhecer o Gil, né? O nosso famoso Gil, que ele vai te auxiliar da melhor forma possível, tá bom? Você que é meio que preguiçosinho aí, quiser comer, pedir uma música boa, eles têm uma comida boa, é só pedir aqui pelo iFood, tá bom? Tá aqui nas plataformas do iFood, né? Então, e o telefone novamente tá aqui, ó, 96221-9889, né? Alguém vai te atender lá, pode ser a Perpétua, o Gil e tal, né? De repente, ou outro atendente lá. Vai te tratar com o maior carinho do mundo, tá bom? E pede lá, tem muita coisa boa, né? Massas lá, cara, eu amo macarrão. Extrema cara. Qualidade. Cara, extrema massa, qualidade. Eu amo massa, mano. É um descendente italiano, né? E tava faltando isso em Cajamar. Exatamente. Então, cara, se tava faltando, agora tem. Agora né? E coisa boa, vamos valorizar. Nós temos que valorizar as coisas boas da nossa região, né? Primeiro valoriza em casa, depois, né? Depois valoriza os de fora, né? Então é isso, o nosso recado está aqui, ele funciona das 11h30 da manhã às 22h30, tá bom? Das 11h30 da manhã às 22h30, né? Tem almoço, janta, né? Então, meu, vai lá degustar, vai provar, pega a família, né? Você aí que mora aí Itapevi também, quiser vir... Passar um final de semana ali, almoçar ali, vai ser maravilhoso. Pedrão, canta pra gente. Agora. Canta. Vamos lá. Então canta. Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. Nem passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra trás. Olha, é como o verão, quente o coração, salta de repente para ver a menina que vem. Ela vem sempre tem esse bagulho, e vai ver tem que ser, nunca tem quem amar. Hoje sim, diz que sim, já cansei de esperar, nem parei, nem dormi, só pensando em me dar. Penso, mas você não vem. Bem, deixa então, falo só de você, mas você vem. Você viu só que amor, nunca vi coisa assim, nem passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como o verão, quente o coração, salta de repente para ver a menina que vem. Ela vem, sempre tem esse bagulho, e vai ver, tem que ser, nunca tem quem amar.
hoje sim, diz que sim, já cansei de esperar, nem parei, nem dormi, só pensando em me dar, penso, mas você não vem. Bem, deixa então, falo só de você, mas você vem. Deixa então, falo só de você, mas você vem. Deixa então, falo só de você, mas você vem. Você não falou quanto é trompete? Cara, é sensacional demais, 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 demais. Cara, só tenho que te agradecer pelo convite, assim, por estar aqui. Cara, eu agradeço a Deus por eu estar naquele momento ali e te convidar. É, e você aceitar. Né? Na primeira vez que você me convidou, não foi possível. Não, sim. Mas... Fiquei preso em Guarulhos. Mas é o que eu estou te falando. Nada é por acaso. Não, tudo no tempo de Deus, tudo certinho. Aí, ó, ele me deu a honra de te encontrar ali, naquele local ali. Momento certo. E eu vou te falar, não era nem para mim ir ali e tal. Minha esposa tava num salão ali e tal, perto, e coincidiu, tá vendo? Pra você ver como que é as coisas. Eu acredito muito em Deus, acredito sem dúvida. Né? Sem ele nada acontece. Exatamente. Então, só tenho a agradecer primeiramente a ele, né? E a você, que é essa ótima pessoa, né? Eu não te conhecia assim, né? De bater esse papo aqui, mas já te admirava assim como músico, como, né? E agora como pessoa, então, você é louco, sensacional, não tenho o que falar. Tô sendo de coração mesmo, tá? Igual. Então, gente, hoje a gente teve o prazer imenso de ouvir esse cara maravilhoso. Não é a primeira, nem a segunda, nem a última vez que ele tá vindo aqui, tá? Ele vai vir mais vezes, que esse cara tem muita coisa pra mostrar pra gente, muita coisa boa, né? Tem os alunos dele também, que quiserem também vir brincar aqui com a gente aqui, pode vir, tá bom? Mas é uma brincadeira séria aqui, tá? É uma brincadeira séria. Tem uma aluninha fantástica. Exatamente. Então, a filha do amigo Alessandro. Olha que maravilha. Então, assim, cara, tô muito feliz, né? Obrigado mesmo por trazer essa música boa ao nosso programa, a nossa Parna TV aqui. Já agradecendo de coração. Gostaria também que você deixasse os seus agradecimentos. Só agradecer a vocês que estão aí, né, e se dispuseram, né, celular aí, onde vocês estiverem, e estar aqui com a gente, para mim é uma grande honra. Obrigado pela amizade, pela confiança, atenção. Muito obrigado. Que bom demais, cara, bom demais. E terça-feira que vem a gente vai estar aqui com o programa É Show. Eu vou deixar aqui o convite aqui para vocês entrar no... Hoje eu vou colocar no ag.cantor, tá bom? ag.cantor, que acabando aqui, finalizando aqui, a gente vai fazer uma brincadeirinha lá no Instagram, lá, toda vez a gente faz, nos bastidores, para mostrar aqui para vocês como é que é o negócio, cantando, descontraindo, e fico aqui meu agradecimento, tenha uma ótima semana, obrigado pelo carinho novamente. Isso aqui tá gravado, tá? Tá no YouTube lá. Vocês quiserem mostrar esse cara fenomenal aí pra mais alguém lá. Compartilhem. Né? Compartilhem lá bastante lá. Tá bom? Que vale a pena, né? O trabalho sensacional. Gil, um abraço. Obrigado. Aí, ó. Perguntaram. Ótima noite, Gil. Perguntaram que dia que o Pedro ia estar lá. Olha lá, sábado agora. Suzana. Olha lá, ó. Sábado agora. Pode ir lá. Suzana perguntou. Suzana Souza da Silva. Esteja que dia presente. Que então, vai lá que vale a pena, né? Eu também farei o possível de ir lá degustar. Não, lógico que vou pegar aquela feijoadinha. Ô, meu amigo, você não sabe, né? Nem cachorro gostou, que não sobrou. Mano, bom demais, bom demais. E canta pra gente, finalizando essa noite maravilhosa. Vou cantar, todo mundo cantar junto, e você cantar comigo. Não, vamos lá, eu vou brincando aqui, que esse cara aqui, sacanagem. Se o mundo inteiro me pudesse ouvir, tenho muito pra contar, dizer que aprendi.
Na vida a gente tem que entender que nasce pra sofrer enquanto o outro ri. Quem sofre sempre tem que procurar pelo menos vir achar razão para viver. Na vida algum motivo pra sonhar, ter um sonho todo azul, azul da cor do mar, do mar. Azul, azul. É show. Obrigado, gente. Deus abençoe. Vem pro Insta que a gente vai estar ao vivinho aqui. Vou pedir para ele tocar uma música aqui no ao vivo aqui. Vem, vem que vem. Até terça que vem, se Deus quiser. Valeu, valeu, Paraná TV. Que Deus abençoe. Vamos que vamos. Cara. Se toda hora é hora de dar decisão, eu falo agora. No fundo eu julgo o mundo, tá consumado e vou embora. Não quero mais demais, a mais me aprofundar nessa história. Aí os meus anseios percorreu e vivo de memória. Pra mim não é que eu quero dizer que é mal o coração. Sim, eu falo agora.